Então, gente, é isso que vocês têm que ter noção também, né? Porque cara que vê cara no coração. Justamente, você tá mostrando. Agora que ela tá ficando muito. Você não sabe quem é a Ele história agora da deixou pessoa. ela brincar. E a conversa, a AIDS aumentou, gente. Infelizmente. A voltou, né? Voltou, não quer dizer, nunca foi embora. Mas tá aumentando de novo. Entendeu? Então é legal, curtir e tal. Mas, pô, Ai, mano. Ela gostou mais da pequenininha. Faz barulho. Ela gostou mais da pequena. é horrível, porque ele não pode resolver. Se no seu portão ela tira, o que vocês vão fazer? Eu não posso me matar só no portão. O que vocês podem fazer? Hã? Alguém não podemos fazer nada. Agora o muro é grosso. É só eu dar um queimado. Foi no seu A estado. mangueira d'água mesmo. A mangueira d'água é coisa só levar à noite. Mas é que tá, mas eu acho que também, ô Vitor, você tem que mostrar para as meninas que você tem respeito pela sua casa também. Então tem que ir falar, olha lá, ó, o seguinte, o queima na minha casa não, gente. Mas eu falo, porque depois as pessoas sobem, tem vizinho. Se a gente não for respeitando vizinho por tudo, é isso mesmo. Se fosse uma menina decente pra namorar, não tava uma hora dessa no portão de casa. Deve ser essas meninas. Mas eu que marco com elas, né? Mas você que marca no portão à meia-noite? Não, eu marco em outro lugar, mas elas vêm no portão. Aí ferrou. Aí como eu gasto fazendo mano lá, eu não tenho problema. Eles também não. Quem tem que dar um toque, sei lá, gente. Mas é igual eu, moro em pé de Deus, aí toda hora eu me chamando, é muito lindo, que não sabe bater lá na sua porta e chamar, tem que ficar gritando. Até a menina que esse dia foi lá instalar a internet lá pra mim. Aí veio pra mim olhar, viu? Ela tava devendo com ele. Aí ela demorando, eu comecei a gritar, ela foi chamar a neném, começou a chorar. Essa é qualquer um. Nem foi proibido porque não teve. Ela tava lá embaixo da escada beijando a menina. Ela se quiser, ela pega até o cachorro meu. Ai, gente. Ela não vai ver não. Aquele que vai falar, ela ficou bonita, ela pega. Se for menina, ela fica, ela vai levar fora, não é assim, eu acho que você deveria arrumar uma pessoa decente, que se assuma, que dá um futuro pra casa. Eu sou de direito, que leva você pra cuidar de você bem família. Não que sai por aí. Mas eu vou trazer uma vez na barra. Eu, filho, depois eu vou trazer uma Ele desanimou. Né? Então, pra casar, por casar é legal, se quiser. Mas a mulher pode ser sozinha, trabalhar, ser ótima mãe, ótima Para aí, profissional. deixa eu ver. Né? Ficou legal.